O Cresce tem convênio com a Edmachine. Veja as condições. Aos inscritos, funcionários e dependentes, há desconto de 20% sobre o preço dos serviços de tráfego pago. Confira as informações em crescsp.gov.br/corretor/convênios, na categoria Serviços na cidade de São Paulo. Conheça a empresa em edmachine.com.br. O convênio não possui vínculo financeiro e comercial com o Conselho. Acesse o site do Cresce para verificar as condições e se o mesmo continua vigente.